Oi, gente. Quero compartilhar com vocês hoje a minha máquina de lavar roupa que acabou de chegar. Ela é da Consul, 11 kg. Quero compartilhar com vocês. Vou abrir aqui, tirar esse plástico, tirar tudinho e mostrar para vocês, tá bom? Gente, a máquina já tirei do plástico, da embalagem. Ela é 11 kg. Achei muito espaçosa ela por dentro, ela não é tão estreita. Amei, gente. Graças a Deus que aos poucos estamos comprando nossas coisinhas para nossa casa, né? Comecei aqui do zero e já tenho bastante coisa. Agradeço a Deus, porque aos poucos nossa casa só está se formando. E é isso que eu tenho que compartilhar com vocês hoje. É um vídeo rápido, né? Só para mostrar a minha máquina que chegou. E se você gostou desse vídeo, você deixa bastante like aí para mim, se inscreve no canal e compartilha com suas amigas. Vai no sino de notificação para que toda vez que saia vídeo você fique sabendo, tá bom, gente? Beijo, fui!